A gente não é guarita, boa. Valeu, guerreiro. Obrigado, hein? Bom trabalho dos senhores aí. Deixa eu colocar aqui pra me ver como é que eu vou entrar. Fala aí, meus queridos. Tranquilidade, estamos chegando aqui na nossa base militar. Tô trazendo essas duas largatas, conhecidas como largata. É um tanque que tem rodas e tem correntes ali, ó. A gente tá trazendo uma que já tá pronta e a outra vai ser pintada, texturizada, igual aquela da frente ali, ó. Estamos chegando aqui na base. Fiquei sabendo que tá tendo treinamento aí hoje com o pessoal, tá dando treinamento com tiro. Então o pessoal lutando aí, jiu-jitsu aí, treinando um boxe. Vamos lá dar uma olhada. Se você gosta dessa série de GTA V Vida Policial, dropa o like, a gente tá quase batendo 800 mil. 800 mil inscritos aqui no YouTube, isso mesmo. Deixa seu like, compartilha, comenta o que vocês querem ver com o Exército Brasileiro aqui no nosso canal. Tô lendo todos os comentários, pessoal falando que quer ver incursão, quer ver invasão. Vai ter, só que tenha paciência, vamos lá. A gente vai entrar aqui, ó. Primeiro eu vou mostrar pra vocês uma área que eu construí aqui nova. Aqui no, na base. Quero estar mostrando pra vocês em um local onde o pessoal vai estar treinando. Pista tá fechada. Chegar com o caminhão aqui, eu vou encostar por aqui, ó. Ó, tá o pessoal treinando lá já, ó. Ai, ai, vamos lá, GTA é incrível, rapaziada. Dá pra você brincar, se divertir. Lembrando que esse cenário foi todo eu que montei pra vocês, pra trazer um conteúdo diferente aqui no canal. Lembrando, eu tô chegando, a gente tá vindo lá do aeroporto. Eu trouxe essas duas largatas aqui, ó. Eu vou tá levando elas pra área pra gente poder descarregar. Vou estacionar o nosso caminhão aqui, ó. O pessoal tá treinando aí, ó. Ó, barulho de tiro, o pessoal tá treinando. Tô com essa largata, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu consigo subir aqui, será? Consigo, é. Ó, a gente trouxe essa largata. E a gente vai deixar essa outra aqui, ó. No mesmo padrão, a gente vai estar pintando. Ela tem uma torreta .50 ali em cima, ó. Muito top esse armamento aqui pra gente poder fazer incursões, ó. Metralhadora da bicha é braba. Eu não vou estar usando ela aqui agora, porque a gente tá com uma área de teste lá fora. Vou estar mostrando pra vocês depois. Ativa o sininho que vai ter treinamento com tanque. Com essa largada, pra gente testar o poder de fogo. Nossos veículos todos blindados aqui, ó. Texturizados. Ó, que a gente fez aqui, ó? Se liga. O pessoal tá treinando um boxe brabo aí, irmão. Olha isso, vai vendo. Vai vendo, vai vendo. Olha os bisões treinando, não cai não. Já tem uns que estão como ali já, desmaiado ali, ó. Jab direto, ó. Ó. Gostando de ver, irmão. Ó, ó. Desviou da parada aí sim, mano. Gostei de ver. Boa, garoto, vai. Jab direto. Bora, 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 vamos ver. Direto. Porra, diretão. Caraca. Os caras estão como aqui. Beleza, seguinte. A galera tá treinando um box aqui na entrada, que o intuito não é esse, mas eles estão treinando aí, ó. Aqui a gente tá com os armamentos. Lembrando, esse lugarzinho aqui foi tudo eu que criei pra vocês, ó. Pro pessoal poder tá treinando aqui na base, ó. Entrou aqui, ó. Ficou muito top aqui, ó. Galera, entra ali. Passou, fatiou, ó. Acertou. Treinou, entrou aqui. Tem uma portinha aqui aberta. Entrou. Tô escutando, acho que tem uns caras treinando de taser aqui dentro, hein, mano. Ó, daqui de cima, ó. Eu subo aqui, ó. E a gente consegue ver o treinamento do pessoal aí, ó. É aqui, é nessa parte aqui, ó. É ali que entra, aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Ficou grande, eu não decorei o local, ó. Eu venho pra cá, ó. Consigo subir? Não, tem que ser por lá. A gente consegue ficar aqui em cima na escada, vendo o pessoal treinar aqui dentro. Ó, tô escutando taser, tiro, o pessoal tá treinando. É muito grande essa área que eu construí aqui, ó.
Essa aqui é a última parte. Ó, tem um campo aqui, ó. Aqui é pro pessoal tá treinando de sniper, ó. O pessoal pega a sniper, o fuzil. Vem pra cá. Tem que deixar uma mira, ó. Mira do dodgeball tá boa, mano. Pega a sniper aqui pra poder treinar lá. Tem que acertar no olho, irmão. A tática é essa, acertar no olho. Aqui tem um pessoal treinando aqui já, ó. Com alvos. Gostei de ver, mano. O pessoal tá treinando aqui hoje, ó. Aquilo ali são bonecos, ó. Boa, garotada. Quero ver vocês treinando, hein. Só um minutinho. E a mira? Vendedor de bop tá como? Mira tá boa, mano. Mira tá cavala. É isso. É, aqui ó, o pessoal treina aqui. Tem essa área pro pessoal poder tá usando colete, pegar gás, trocar sniper, munição à vontade aqui pro pessoal poder treinar. Treinamento duro, combate fácil. Essa é a tática. Ó, arrancamos a cabeça do boneco ali. São bonecos pro pessoal tá poder tá treinando aqui, ó. Ó. Vai vendo. Ah, aqui a realidade é o extremo, irmão. Meti uns bonecão pra galera poder treinar. Cara, tem uns cabos treinando aqui, tô escutando barulho de taser, mano. Onde que esses caras estão? Eu tô escutando barulho de taser, cara. Aonde? Eu tô escutando barulho de taser, cara. Aqui não dá pra entrar. Onde que esses malucos estão, cara? Ó, tô escutando barulho de taser. Tem dois malucos de taser treinando em algum lugar aqui, irmão. Vou subir aqui. Achei os malucos ali, ó. Tá vendo ali, ó? Essa aqui é a área que eu falei pra vocês que a gente consegue subir à noite. Tem iluminação. O pessoal fica treinando. Achei os dois loucos ali, ó. Estão treinando com taser aqui, ó. Já vou chegar e vou dar só um susto nos dois. Eles estão treinando de taser aqui, ó. Um já correu. Um já correu. E aí, guerreiro? E aí, guerreiro? Moscou? Tomou. Deixa eu sair, mano. Se esses caras me pegarem, eles vão me... Ó, os guerreiros estão treinando taser aqui, ó. Rodou, rodou. Vacilou, Moscou. Errei. Agora eu acerto, cara. Aí, mano. Não, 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 não. Deixa eu vazar, deixa eu vazar. Tô a fim de tomar choque hoje, não. É isso, rapaziada. Esse aqui foi o lugar que eu fiz pro pessoal tá treinando, brincando. Trouxe um vídeo hoje um pouco diferente pra vocês. Só pra estar mostrando a nossa... Ó, oh. Será que eu consigo treinar com os caras aqui? Vamos ver. Ó, oh, o cabo, ó, oh, olha isso, mano. O cabo folgado. Então vem, então vem. Opa, tomou. Ó, vambora. Vai, vacilão. Vai, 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 vai. Vambora. Isso. Vai, vacilão. Errou, errou. Vambora. Vem, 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 vem. Errou. Tomou. Vai, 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 vai. Vai tomar mais um. Errou. Vai cair não, guerreiro? Tá forte, hein? Vai, vai, vai. Vacilou, errou. Cadê? Vem de novo, vem de novo. Vambora. Bora, cabo. Vamos, cabo. Vamos, cabo. Vai. Isso, garoto. Tomou. Vai vacilar. É isso. Ó, a galerinha só assistindo ali, ó. Apeia, ó. Apeia, ó. Apeia. Opa, errou. É isso, mano. Acabou, acabou, acabou. Acabou a sessão. Não. Na covardia, não, rapaz. É isso. É isso. É isso, cabo. Falei que acabou, cabo. Errei. Deixa os cabos treinar aí, rapaziada. Esse foi o episódio de hoje. Eu trouxe um episódio um pouco diferente, mostrando a base militar, mostrando isso aqui. Lembrando que isso aqui foi o que eu montei pra vocês, ó. Todo esse pedaço aqui, ó, é onde o pessoal treina. Ficou grande pra caramba, ó, a área de treinamento. Ali é onde o pessoal tá dando os tiros, ó. A área de treinamento pra treinar. Aquele lugar que vocês estão vendo ali em cima, ó, foi eu que construí aquela torre. Vai ter treinamento com os PQDs, o pessoal vai estar treinando de paraquedas, pulando. Vai ter salto com helicóptero, tá? Então ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum
conteúdo aqui nesse canal, beleza? Eu vou levar as largatas para lá que o pessoal tá esperando para poder estar fazendo a texturização e a pintura da largata aqui, ó. Vambora, valeu!